Sejam de novo bem-vindos. Na região de Sinfães, em Viseu, 35% dos jovens não têm emprego. A Câmara decidiu, por isso, financiar estágios profissionais em empresas privadas. É uma sessão para valorização pessoal, retrato, meio corpo, plano americano e corpos inteiros, várias poses, dentro disso, ok? Ok. Então, força. Vamos lá. Nuno Valente é um dos 90 jovens a quem a autarquia de Sinfães está a ajudar a proporcionar o primeiro contacto com o mundo do trabalho. Através de um estágio profissional, este técnico de multimédia já tem pelo menos um ano de trabalho garantido. Ganha cerca de 600 euros, dos quais 70% é comparticipado pelo Centro de Emprego e o restante é a Câmara, que substitui assim os empresários. Tem sido acho que foi um complemento à minha formação de vídeo, a parte fotográfica e a parte de softwares que eu não tinha, tem sido, na minha opinião, um bom complemento. Estavas desempregado há muito tempo? Estava há cerca de 5 meses. Podem ser empresas de todo o território nacional, fazem a candidatura ao Instituto de Emprego e Formação Profissional, desde que aprovadas e admitido o jovem que seja residente e contribuinte no Conselho de Sinfães, a Câmara comparticipa a parte não financiável por esse programa do Instituto de Emprego, ou seja, a Segurança Social e os 20% da comparticipação no vencimento. A maioria dos estágios financiados pela Câmara são em empresas privadas. Neste supermercado há outros dois exemplos. Carlos Oliveira, um deles, agarrou a oportunidade, somava 2 anos no desemprego, depois de concluir o ensino secundário. Fiz o 12º ano em ensino normal e quando acabei fiquei 2 anos em casa, assim algum tempo, até que surgiu esta oportunidade dos centros de emprego. Já tinhas trabalhado no supermercado? Não, nunca tinha trabalhado no supermercado nem em nada parecido. Foi mesmo a primeira vez. E está, como é que está a ser? Está a ser bom. É engraçado, as pessoas são muito simpáticas. Um ano de apoio é visto pelos empresários como uma oportunidade. Por um lado, para ter mais mão de obra, por outro, para alargar horizontes. Fomos desenvolvendo novas técnicas e novos produtos com o intuito de poder, passado um ano, contratar esse mesmo funcionário, até porque, como nós também estamos, de um certo modo, a ensinar e a dar formação, o nosso objetivo passa mesmo por dar continuidade. Dar uma maior qualidade de serviço aos nossos clientes e também investir em determinadas áreas, em equipamentos, em infraestruturas para a empresa, canalizando o dinheiro dos postos de trabalho para essas áreas. Porque eles têm um rendimento mensal, que também ajuda a nossa economia, ajuda o nosso rendimento interno, ou seja, nós estamos a fazer um apoio financeiro e a recebê-lo como contrapartida pelo rendimento das nossas famílias e pela dinamização da nossa economia local. No Conselho, onde o desemprego dos jovens até aos 30 anos é de 35%, a autarquia de Sinfães quer contrariar as estatísticas, apoiar as empresas e, indiretamente, a economia local.